Qual que é a idade? 52. Você foi assaltada essa noite, no caso, na noite de ontem. Ontem foi quarta-feira, dia 22, né? Foi ontem. Era aproximadamente umas 21h20, por aí. Certo. Como é que eles chegaram, adentraram a residência? Como é que foi? Chegaram, ele, né? Foi no só. Ele chegou e deu voz de assalto, a mão armada, ele estava com arma. Que tipo de arma que ele estava? Eu não conheço arma, né? Na verdade, eu não tenho. Com faca, com Era, revólver? não, era um, uma. É um revólver. Bom, e qual foi a reação da senhora no momento que ele entrou aqui? Aí eu fiquei nervosa, né? Eu fiquei nervosa. Ele chegou, deu voz de assalto, mandou ir pra dentro, né? E ele empurrou minha cliente, bateu nela. E a senhora trabalha de quê? Eu trabalho no lanchinho, entrou dentro da minha casa também. Rebentou a porta da minha sala. Rebentou a porta e pegou os pertences. Então, agrediu, Pegou chegou a minha agredir uma bolsa. cliente sua? Agrediu. Tem um menino que me faz companhia aqui. Ele empurrou o menino também. O menino ficou muito. Ele ficou assustado, né? Porque nunca tinha visto aquilo. Saiu correndo. E ele levou o quê da senhora? Levou dinheiro. Dinheiro, levou mais alguma coisa? Que eu dei falta não, só dinheiro. E qual foi a quantia, mais ou menos? Mais ou menos 300 e poucos reais. Por aí. Ele agrediu sua cliente, você não. Ele não pôs a mão em mim. Eu Está abalada? tô demais, muito abalada. E você pede que as autoridades competentes possam fazer uma ronda policial aqui, dar mais uma segurança para cá, aqui no setor Curumi, em frente ao EG? Eu peço, porque esse campo aqui é um É um descaso, descaso aqui. é um descaso. Entra e sai, aqui é drogado, é prostituição, é tudo que não presta dentro desse campo. Ele é todo aberto, né? Tem buraco pra todo lado, aqui entra e sai. Eu acho que um fala que é da prefeitura, outro fala que é a faculdade, é estado. Prefeitura, faculdade, aí você não sabe. Você vai num, ele vai no outro, não é também. Então, quem que é? Porque se for nós, aí nós vamos tomar providência, né? A gente vai tomar providência. Porque não tem como não. Aí a gente fica aqui, você trabalha o dia todinho, à noite chega um à toa aí, vem tirar, põe a vida da gente, né, em risco, ainda carrega as coisinhas que você trabalhou o dia todo pra você possuir. Inclusive tem um senhor ali também que ele foi furtado aqui também na residência ao lado aqui, né? Foi à noite, né? A esposa dele estava dormindo, estava internada e ele tinha ficado a noite toda lá e veio, deitou cedo, ele acordou com um bandido dentro de casa. Então a única coisa que vocês querem é segurança aqui nesse setor, nesta rua 24 aqui. Eu penso os alunos também da OG já outras vezes reclamaram também para a redação do Jornal Populacional. E os alunos aqui é assaltado aqui, é meio-dia, 3 horas da tarde, aqui eles assaltam na cara dura, assim, ó. Não tem jeito não. Não tá adiantando não. Só se for começar a sair matando, né? Descobrir quem é e sair matando. Depois de matar uma meia dúzia, aí para.